Paulista. No governo paulista, as escolas públicas municipais poderão adotar regras diferentes de acordo com as prefeituras. US$ 1 bilhão de ação nos Estados Unidos e em outras partes do mundo. Compensão do carbono, sendo ESG. Uma empresa brasileira que está para dezenas de países. Foi por isso que eu me tornei acionista, embaixadora e membro do comitê de... Rede Gamanco se juntou com a líder global, Fábio. Joana está abrindo a passagem como técnica. Não é minha. Espera mais tarde aí no Camelódromo, que eu tenho uma missão para você.